Vamos lá para aquela confusão na Celso Garcia Cid, no Jardim Morumbi, por causa da chuva, os carros que ficaram lá boiando. Vamos ver. Este carro ficou ilhado ao passar pela poça da água que atingiu metade do veículo. O corpo de bombeiros foi acionado para retirar o motorista. Esse setor aqui está sendo instalado, esses superpostes, tá? Então a gente não consegue mensurar ali a profundidade que está, porque estão sendo feitos alguns buracos ali, algumas valetas para essa implantação. E ele deve ter mensurado aí que, eu consigo passar, olhou pelo espelho d'água, não conseguiu medir a força que essa água estava e nem a profundidade. Ao chegar em um determinado ponto, o carro acabou flutuando, ele ficou ilhado, né? Esse maré também ficou ilhado, mas o condutor conseguiu sair antes que a água chegasse. O caminhão tentou passar e mais prejuízo. O alagamento danificou o motor. O motorista disse que vai acionar a prefeitura na justiça, já que toda vez que chove, o local fica alagado. Quer saber o que acontece? Aciona e ganha.